Raíssa, com 44 pontos, 10 pontos, André Jaluí. Pedro Ivo baliza. Ei, é seu. É empate. Quanto foi? Ocorrência, ocorrência, baliza campeão é a Fomeb. Com 44 pontos. Até sorriu agora. Baliza masculino com 43,5. Banjaque, antes de ter a informação aí, Banjaque. Mó com 28 pontos, Águia Imperial. Queria um presente da água. Por favor. Cartel. Cartel com 59,8 pontos. Fomeb. O presidente da Fomeb. Cívico, com 49 pontos. Águia Imperial. Pelotão coreográfico. Com 45,5 pontos. Banjac. Águia Imperial.
Atenção, pessoal. Segundo lugar, o 325.3, Banjac. Em primeiro lugar, o 331.5, Fameri. Grupo Fufá, sim. Com várias letras, Grupo Fufá, sim. Com sede, com o seu Cruz. Com a música dele presente, seu contato. Vamos ter cuidado com os ânimos, galera. Cuidado, viu? Começamos na paz, vamos terminar na paz. Cuidado com o código de ética, ok? Tá bom. Representante do grupo Fantasia. O Fred, o Camacho e o Cruz. O grupo Banda Marcial de Acesso. A banda Banmasa não compareceu. Regite. Efeito 14,9. Não serve. Baliza. Com 47,9. Cruz. Baliza masculino. Com 46,6 pontos. Fanastre. Bora. Baliza masculino. Com 46,6. Tomasse. Bom. Com 29,7 pontos. Consegue. Cartela. Então, artigo 78, houve empate, inclusive Cartela, Concede e Tomasse, com 60 pontos. Pelotão cívico. Atenção, integrantes da Águia Imperial. O dirigente de vocês espera que vocês se dirijam assim ao ônibus. Atenção, integrantes da Águia Imperial. Da Águia Imperial, dirijam-se ao ônibus. Pelotão cívico. Com 48 pontos. Tomasse. Pelotão coreográfico. Com 49 pontos.
Fomassi. Corporação Musical. Em terceiro lugar, conforme o capítulo 7, parágrafo único, a farmácia pede 2 pontos controlados do corpo musical. Em terceiro lugar, com 303.000 pontos, farmácia. Em segundo lugar, com 321.2 pontos, Van Cruz. E com 321.3 pontos, em primeiro lugar, Van Sérgio. Gostaríamos de agradecer a presença de todos que estiveram presentes, se estiverem com você, que voltem na paz, que possam ter uma viagem tranquila, possam ser todos abençoados com o Espírito Santo. Muito obrigado pela presença. O que nós estamos dizendo, somos o povo da terra do Filho, na coração aqui. Eu vou te muito obrigado para mais uma vez que nós tivemos esse viamento. Obrigado a Fábio. E todos os seus parceiros hoje, mais um evento realizado com sucesso, CD cumprido. Nosso muito obrigado, o pessoal da Guarda Municipal, o Pujões, a Polícia Militar, também estiveram aqui presentes, o pessoal do SAMU, o pessoal da saúde, pela aquele apoio. Obrigado, parabéns pelo evento. Se Deus quiser, estaremos aqui ano que vem mais uma vez, cobrindo esse belíssimo evento. Parabéns pela banda e parabéns pelo evento. Obrigado por colaborar mais uma vez. Forte abraço e até o ano que vem, se Deus nos permitir. Chama aí. E aí, Léo, você gostou do evento? Maravilhoso. O que você achou? Estrutura maravilhosa, show de bola. Gente alegre, gente bonita, incluindo eu amei, Léo. Você gostou, Léo? Com certeza. Você gostou, Júnior Rosa? Foi maravilhoso, amigo. Domingo, domingo estaremos em Itaúna. Itaúna, se Deus quiser, ele há de querer. E agora vamos comer, porque eu não comi ainda. E aí, presidente, mais um evento que se finda. Pois é, assim, entre mortos e feridos, salvaram-se todos, né? Graças a Deus deu tudo certo, né? E a gente está partindo para a próxima etapa, a oitava etapa do campeonato de Itaúna. Próximo destino, então, de Itaúna. Itaúna, semana que vem estamos todos coladinhos. Valeu, presidente. A presidente mais estourada da Bahia aí, ó.